Olá, lovers! Cadê minhas mariconas, minhas bichas velhas, tudo cansado? Eu sei que vocês estão tudo com botox aqui, procedimento. Tá linda por fora, fez a harmonização, mas por dentro tá toda cagada. Da cabeça, você pegou a chapa da coluna, amor. Não tem nenhuma hérnia lá o um negócio, tá tudo cagado, um hemograma. Mas tá tudo bem, porque o importante é estar vivo, tá feliz, né, meu bem? Se você tá ouvindo pelas plataformas de áudio, dizer Spotify, eu vou cantar a vinheta pra você, olha só. E se você está acompanhando ao vivo pelo YouTube, só das vinheta. Ele é um grande ator, muitas novelas em todas as emissoras, Band, SBT, graças a Deus, ele parou na Rede Globo, porque aí a gente ia acabar vendo ele fazendo Judas Iscariotes numa novela bíblica ou três pernas numa novela de, sei lá, de mutante. Graças a Deus ele tá por aqui. Ele é um ator, cantor, ele faz a Madonna, ele faz todo mundo muito feliz no Instagram, principalmente porque ele não tem papas na língua. Ele é a bicha da família brasileira. Ele é marido do João e ele é pai do Pedro. Seja muito bem-vindo. Carmo hum, da Lavecchia. Muito obrigado, muito obrigado, Márcio. Quer dizer que é um orgulho estar aqui. Um muito orgulho obrigado, meu. Muito obrigado, muito obrigado pela chance, pela oportunidade que a gente tem de a falar. falar. Imagina, toda de minha. Conversar, toda de a dialogar. Minha. Toda minha. Obrigado. Você tá bem? Eu tô ótimo. É, tô. bem assim, tipo, tô... Dormiu oito horas. Tô, tô, é. tô. tô, tô Vim pra São Paulo, adoro essa cidade. Eu por mim, moraria aqui. Você gosta de São Paulo? Eu sou apaixonado. Por Jura? Essa cidade. Eu sou gaúcho, sou do uhum. interior do Rio Grande do Sul, mas eu sou louco com essa cidade. É. Eu faço muito teatro aqui. Eu uhum. adoro fazer teatro nessa cidade. São Paulo tem várias tribos, isso é maravilhoso. E tem um público que adora o trabalho da gente, é muito carinhoso com a gente. Então, eu sou apaixonado por essa cidade. Eu, se pudesse, eu moraria aqui. Você queria morar em São Paulo? Eu adoraria morar em São Paulo, meu marido não. É? É, porque ele é carioca, eu acho que ele é pegado ao lugar. Mas você gosta do Rio, né? Você está há muito tempo no Rio de Janeiro. Você vai perder 1.500 seguidores agora, Não. cariocas. Eu moro no Rio de Janeiro há muito tempo e eu gosto da cidade, me recebeu muito bem, é uma cidade que me acarinhou, é uma cidade onde eu trabalho muito. Mas eu sou apaixonado por essa por essa cidade. Eu gosto de uhum. pessoas que dão bom dia, como você está, Sim. boa tarde, e que te convidam para jantar na casa delas, entendeu? Ah, você pode jantar lá em casa. Tem hoje, então, tem uma coisa que nada que não caiu o negócio do AdSense, então não tem. mercado. Uma com carinho, eu tenho certeza que ah, vai ser foi uma com, delícia. Com bastante carinho. Então. Você, você, eu não assisti Tiquititas, não assisti. Você, uh -huh. na, o primeiro grande, seu, seu primeiro grande protagonista, ele uh -huh. se arrasou, ficou muito famoso em Tiquititas, e eu, eu já era uma espécie de quase adulto, não era adulto suficiente, criança suficiente para assistir chiquititas. Ah, foi. Aí eu fui assistir um monte de. Você canta, né? Eu canta na Argentina, olha, aconteceu uma coisa engraçada na Argentina. Tem pra cacete, né? Eu gravei um CD cantando em espanhol na Argentina. Mentira, sério? Como eu não achei isso? Não me... <laughs> Porque ninguém tem, só eu tenho. <laughs> Aí como assim você gravou um CD? Vou explicar. É... Eu fazia chiquititas e eu sou praticamente budista, há uhum. mais ou menos uns. 20 anos já. Eu sou responsável por um distrito no Rio de Janeiro. Uhum. E quando eu cheguei na Argentina, eu me localizei com a Organização Budista lá e comecei a praticar. E entre os membros tinha um produtor musical que olhou para mim e disse: Vamos gravar um CD? Ah, eu disse, ah tá me <laughs> zoando, né? Você já canta, eu digo, ah, eu já fiz um musical, eu já fiz Sim. alguma coisa. Lá, lá. Enfim, eu fiz um trabalho com ele dentro do estúdio com 12 músicas em espanhol, com as suas versões também em português, as versões em português não são boas. Eu tenho muito orgulho desse CD e ao mesmo tempo eu tenho a sorte dele não ter sido lançado. Porque logo depois a Argentina entrou no panelaço, entrou numa ah, crise é. horrorosa, acabou o CD nunca entrando. Enfim, foi lançado. Que pena, né? Porque isso agora a gente já tá te humilhando é, aqui em público, ao vivo. É, é, ia ser tão bom. Ia ser umas, eram umas baladas românticas que eu gravava assim, <laughs> salsa. Mas eu falava pro Dora, eu digo: olha, no Brasil acho que não tem muito isso. Eu acho que ele tava muito de olho no mercado brasileiro. Tem sim, o Faustão gravou uma música. O Roberto é. Justus gravou um CD, gente. Roberto... Claro que tem, tem para todo mundo. É. Nossa, vocês vamos fazer. Eu, eu, eu penso, cantor de musical, né? Assim, ator que canta, esse um ator que faz muitas coisas é muito maravilhoso que dança é. e tudo mais. Que tem, tem ator que não, nunca vai conseguir, falar. por exemplo, eu eu ia escrever um musical para atores que não cantam. Que tem pouca voz. Tá. Eu ia chamar o, a Débora Seco. Eu ia, Mas você já eu viu ela já, cantando? Já, a... já, eu já vi ela atuando no teatro. Entendi. Eu ia chamar um Xianequini que fala assim: Entendi. ia ser um sucesso esse musical. Entendi, se... pra pessoas que não <laughs> tá Entendeu? Mas não, que não ia conseguir chamar você, porque você arrasa muito, eu vi você. Que não... Eu não sei se eu arraso muito, eu já fiz alguns meus musicais. Já fiz aqui em São Paulo alguns musicais, e eu sou apaixonado. Adoro fazer. É o João também, o João é louco. Apaixonado por fazer musical mas eu, te, eu acho que eu tenho uma carreira bastante grande assim tanto no teatro quanto na, na, na televisão Sim, assim você tem uma avançando. carreira muito parecida na verdade porque é. a quantidade de peça que você fez é pra, tecnicamente igual a quantidade de novela que você fez. Isso é um privilégio muito é. grande né geralmente os atores eles tão, passam muito tempo na TV e fazem um pouquinho de teatro ou tem uma longa carreira de teatro e consegue chegar na TV e você consegue ter uma carreira muito Par no teatro e na TV ao mesmo tempo. É, Como você construiu isso? Você sabe que eu eu, eu eu cheguei a essa conclusão há pouco tempo, quando eu, quando eu comecei a observar os meus colegas e percebi que a, a maior parte deles não fazia teatro. E era uma coisa que eu, eu vinha do interior do Rio Grande do Sul. A primeira coisa que eu fiz foi me matricular numa escola de teatro quando eu cheguei no Rio de Janeiro. Eu cheguei no Rio de Janeiro numa sexta-feira, na segunda-feira começavam as minhas aulas e eu comecei a fazer escola de teatro e eu cursei um semestre. Depois de um semestre eu fiz, me chamaram para fazer a oficina de atores da TV Globo uhum. e eu ajudei a fazer o teste para descobrir na menina que seria engraçadinha. Sim. O teste não estava valendo para mim e uhum. eles acabaram me chamando para fazer engraçadinha o filho da engraçadinha. Então o que, que aconteceu comigo? Com... Que era a Mel, né? Ah não, que a é... Engraçadinha depois Não, você tá confundindo, confundindo a, a Mel com a... Não era a Mel, gente Presença, é, com... presença de Janita, Anitta É verdade, Engraçadinha era a Cláudia Raia, não que Cláudia eu... Raia fazia ela mais velha, a Alessandra Negrini fazia ela jovem Jovem, isso. isso E aí o que aconteceu foi que com 6, 7 meses de escola de teatro eu comecei a fazer Engraçadinha E aí eu pensava, caramba, mas eu, eu não sei fazer isso ainda, eu tenho que estudar e aí, eu fiz engraçadinho e voltei para a escola de teatro de, de depois. Comecei a escola de teatro de novo. Me chamaram para fazer minha primeira novela. Aí eu disse: caramba, e o que, que eu faço agora? Porque eu percebi que as pessoas saíam formadas da escola de teatro e não trabalhavam. Uhum. E eu tava tendo a chance de trabalhar antes mesmo de ser formado. E eu digo, o que, que eu faço? Aí eu comecei a trabalhar e nunca mais parei de trabalhar. E durante muito tempo eu me senti um blefe assim. Uhum. Durante muito tempo eu me senti. Eu acho que. É um trauma mesmo, todos os atores se sentem em um blefe alguma vez. Mas porque você. Mas eu não tinha estudado, eu não tinha feito. Eu acho que essa sensação foi passando ao longo dos anos, uhum. assim. Depois de eu ter feito tanto trabalho, tanta novela e tanto teatro, que eu disse: não, tá certo. Se eu pudesse ter estudado, teria sido muito melhor eu ter tido a formação. Mas acabou não rolando pra mim, não. Tá tudo certo. Mas isso nunca foi um blefe. Você, é, né? A gente passa por esses processos. A síndrome do impostor que é. chamam, né? Olha, todo o trabalho que eu começo, eu digo, agora vão descobrir. <laughs> Agora todo muito, mundo vai descobrir que eu não sou nada, que gente, eu Gente, mas eu, agora eu todo eu mundo vai não descobrir... não sou nada que eu tô fazendo. Todo mundo vai... Nem é. minha mãe não sabe o que eu tô fazendo no YouTube, que, coitadinha, ela pensa que eu, tô, eu tenho um trabalho tem normal. Trabalho normal, não, não sabe imagina, disso. se ela descobrir que eu tô fazendo isso aqui, ela é. me manda me buscar pra Belém. Mas eu acho que essa assim, insegurança é boa também, porque okay. faz a gente sempre ficar <laughs> se duvidando. Eu acho bom se duvidar. Você <laughs> tem 52 anos, uma maricona, 53, né? Uma 53, 53, 33, né? 53, uma maricona. 53, né? Maricona. Maricona, maricona. Há 10 anos atrás... Que agora você passa pra gente uma, uma segurança muito grande, uma autoestima, e é aquele cara que assumiu os grisalhos e tal, tá com a barba uhum. grisalha e seus papéis são todos assim. Incrível. Mas há 10 anos atrás, você falou numa entrevista. Adoro na que você, você, você fez gente... pesquisa, vai jogar tudo na minha cara, oh. adoro. <laughs> você fez 43 anos. Vai lá. E aí você deu uma entrevista para quem? Então, uma foto com a fonérrima. Põe que eu não baixei essa foto. A você tá assim com a mão no joelho, Rosa tem... Péssima. É, foto. Aí, você falou que. Fazer 40 dava uma depressãozinha. Uhum. Como é que você vê hoje, depois dos 50, que depressãozinha era essa nessa época e hoje como é que ela está? Ela ainda existe, ela Não. virou insegurança ou você tá ótimo? Eu acho que quando você é muito jovem, você tem uma série de inseguranças na vida, né? e eu acho que você consegue conduzir a sua vida de uma maneira legal, tendo entendimento do que realmente pode trazer felicidade nisso, sem dúvida nenhuma, a minha prática budista entrou uhum. de uma maneira muito forte nisso e a psicanálise que eu faço há muitos anos também eu acho que a gente adquire uma autoconfiança hoje, pense... eu tava convers... você estava fazendo essa pergunta eu falei isso há dois dias atrás com um amigo meu eu digo, é engraçado, a gente com 50 anos a gente uhum. não tem tanto problema com relação a isso quanto quando a gente tem 30 Caramba. e a gente vai fazer 30 e fica dizendo ai, tô velho, então, a gente... hoje com eu fui pra uma balada, eu saí uh, ontem, uh, ontem não, saí essa semana no Rio de Janeiro, fui pra Botafogo os barzinhos, uhum. né, uma área que geralmente eu não vou, saí pra comer alguma coisa, ir pros barzinhos, a galera toda de pé aí eu cheguei lá e tava olhando eles e percebi a galera todo mundo tinha, devia até o que, 25 <laughs> 30. E aí eu comecei a olhar para eles, e aí eu fui comprar uma bebida no bar e percebi que eu já tava 28 minutos na fila e que. Eu a... é esse perrengue de jovem Eu não sei <laughs> se eu gosto muito de passar por esse perrengue de jovem tinha um não. lugar pra sentar. Eu tinha um... lugar pra sentar, mas ao mesmo tempo era legal, porque uhum. tava todo mundo colorido, tava todo mundo se divertindo, tava todo mundo papeando. E eu verifiquei uma coisa que eu achei bonito também: que eu vi casais de homens e casais de meninas uh, se beijando e ficando junto. E eu lembrei que na minha época, quando eu tinha essa idade, geralmente você ia para um lugar que era um gueto uhum. e aí nesse gueto tinha pessoas hétero também, mas eram uhum. alguns ou outros que eram, ou talvez você desconfiava se fossem ou não, e eu percebi que talvez hoje tá diferente isso tá legal, tem, tinha muitos héteros mas tinha que tava tudo certo no meio da rua e não, te, não tinha problema nenhum é, é isso, a idade passa e eu sinceramente eu tô muito feliz com a idade que eu tô hoje. Você tá felicíssimo? Eu tô. Você eu, recomenda ficar velho? Eu recomendo e eu acho que não dá para voltar. É, né? Não dá, com a experiência que você adquire, com as perdas que você teve, com os amores que você teve, com os amores que você tem. Você vai querer voltar no tempo pra ter uma pele mais esticada? É ridículo isso, não dá. Não dá. Você não. acha que. E que é necessário, ou que não, que não é necessário, por exemplo, investir em estética, procedimentos, para tentar retardar essa, essa essa expressão que a gente vai ganhando com o tempo? Você acha que está enrolando um exagero da galera, assim, no sentido de, de, de tentar de, se manter jovem? Aparentemente, assim, pelo menos na cara. Ah, quando ou na... você é ator, e principalmente quando você é homem, isso fica muito claro e evidente. Então não dá muito certo, não, né? É. Hum. Você não faz processos estéticos Cara, no máximo que eu posso fazer num período que eu não tô gravando, que eu sei que eu vou ficar um ano sem gravar, eu faço um botox, alguma coisa leve, e acabou, é. mas e eu passo às vezes por por eu períodos sou cirurgião me tirando Mentira. <laughs> eu passo por situações às vezes assim eu cuido às vezes da pele depois eu descuido depois eu passo uhum. um ano sem passar protetor solar daí eu digo não tá bom vamos cuidar disso vamos passar protetor solar porque Rio de Janeiro é muito, muita luz né é. Mas eu sou, eu sou encanado, desencanado, encanado, desencanado Tem horas que tá tudo certo Eu me olho no espelho e me vejo ficando parecido com meu pai E fico feliz é. por ficar parecido com meu pai E olho e começo a ver as rugas e acho bonito E olho meu cabelo branco e acho um charme e eu acho que eu tenho uma certa sorte também que eu não tenho muito fascínio com quem é mais jovem do que eu. Hum, Exatamente. É, tem isso também, não né? Não muito. é que você renega a juventude, não mas é que a um atrai, né? Ah, legal. Às vezes eu recebo, eu tô no Instagram quietinho ah. no meu canto, eu começo a receber uns nudes, umas coisas assim. E eu, olha, eu acho que as pessoas recebem uns foras meus que elas não imaginavam receber. Eu olha só, <laughs> você tem idade pra ser meu filho ou meu neto? põe -se assim no seu lugar. Aí eles respondem abusar são abusados. Ele responde assim: Eu só gosto de caras mais velhos. Comigo acontece. Eu falo: é, Tu tem idade para ser, ser teu pai, moleque. Se manca. Mas eu gosto de caras mais velhos. Mas eu não gosto não. de moleque. É, eu acho que relação é muito parecido quando você vai fazer um trabalho também. Quando você vai fazer um trabalho no teatro. Teve uma vez que eu fazer umas peças com um ator que eu achava muito especial. Eu digo: Caramba, eu vou fazer um trabalho com Fulano de Tal. E me disseram: Carmo. Você tem que querer o que é melhor do que você. Você não tem que querer o que é igual a você ou o que é pior do que você. Uhum. Você tem que querer o que é melhor. Porque aí tudo vai ficar melhor. E tá super certo. Acho que a relação é isso. Você tem que ficar com alguém que você admira, que você acha que vai te acrescentar alguma coisa pra sua cabeça. Porque senão é uma chatice. Eu não quero ficar cuidando de alguém. Eu não tenho isso, assim, não. Eu gosto hum. de cuidar no sentido de dar carinho, hum. de dar afeto, mas eu quero aprender, eu quero escutar, eu quero ter histórias para trocar. Eu, ah, se não é chato, até com um amigo isso é chato, principalmente, né, do... <laughs> Porque se não é vazio, a coisa mais triste do mundo é você olhar pra uma pessoa que é linda e a pessoa abre a boca e você diz, não. Hum, calado tá A pegando... beleza acaba depondo contra um é. pouco, não é? Não é tesão, né? Mas como é pra você isso? Então, eu, eu não sou sábio sexual, tá? Eu sempre fui muito assim, piranha sexual. Entendi. Pra mim era assim, tá duro, vamos. Vamos embora. Tô de boa, meu pau tá subiu, tranquilo. eu tava indo. Aham. Uh -huh. Aí, eu tive essa fase, mas ela durou muito, tipo, até os 40 anos. Uhum. Depois dos 40, eu fiquei um pouco fofossexual. Entendi. Que é uma pessoa que depende necessariamente de, de, ser, de carinho, de dengo, de tudo, entendeu? Fiquei fofo sexual, Mas não sápio. Não, sápio não. Porque eu, eu conheço... O meu marido, por exemplo, ele é sábio sexual. Ele não consegue conceber ficar com um boy se o boy não, não terminou o ensino médio. Ele... Eu entendo, as pessoas são diferentes, mas eu não sei, eu, acho, eu sou um cara muito conectado com afeto. Eu faço terapia uhum. sexual. Aí você é fofo sexual também. E, então. e, e quer ver uma coisa que me deixa muito mais ligado? Quando no meio da terapia a pessoa me dá a mão. Ah. Não se trata do resto, não. Não se trata de pegar ali, ou uhum. fazer isso, ou fazer aquilo. Uma das coisas para mim que são mais sexo é uma mão em contato com a outra mão. Eu acho que tem a ver com essa questão de afeto, Sim. admiração, troca, olhar no outro. Ah, isso não é sem graça. <laughs> Mas tá vendo como é legal é, a gente é. ter idade, vai Sim. ficando com uma idade, vai aprendendo. Criterioso, isso. critério, ah, né? Não, é muito mais legal. É legal ter critério. Eu só aprendi depois dos 40. fiquei uma vida totalmente sem critério. Tenho é. vergonha desse passado. Edgar Costa, querido, obrigado. Amo o Carmo da Laveca desde a minissérie engraçadinha. Obrigado pelo superchat maravilhoso. Gente, sigam um o exemplo do Edgar e mandem dinheiro pra mim, porque eu tenho uma conta pra pagar, eu tenho um estúdio pra pagar, e aí vocês não mandam o superchat. Vocês podem eu sugeri que vocês mandassem superchat de cantadas ruins pro Carmo. Ele não vai aceitar nenhuma, tem que ser uma pior que a outra. Outra, então só vou ler se vocês mandar esse superchat. A sala tá lotada nesse exato momento. Olha, perguntaram se o João é elitista. O João não é elitista, gente. O João é só um leitor em voraz e aí ele virou uma pessoa insuportável assim. Por isso que ele casou comigo. Me conta uma coisa. Me conta. <laughs> Me conta uma coisa. Você. Eu li um comentário uhum. de, de uma jornalista, que eu não vou dizer o nome. Tá. Também não vou Atom. dizer o portal. <laughs> que você sabe que eu leio tudo, né? Que ela, ela questionou. Uhum. Eu vou passar um, um assunto na frente do outro. Tá. Ela questionou como você cria, Olha como. A, foi essa palavra. Como você criaria um filho uhum. postando as coisas que você posta no Instagram? Ou seja, um comentário recheado de moralismo. É, moralista, né? né? Enfim. E aí ela falou isso num, num, num portal Zeco aí. Uhum. E aí eu te questiono. Uhum. Que resposta você dá para quem questiona? a sua naturalidade, seu conteúdo no Instagram e a forma como você educa a sua cria, como a, a, os valores que você passa para ele. Eu acho que a homofobia ela passa por caminhos que te surpreendem. Eu acho que é assim que funciona. As pessoas talvez o problema seja outro e as pessoas atacam num lugar que seja diferente. Isso é uma coisa que de vez em quando acontece comigo, que até uma conversa que depois que eu queria ter, depois eu, eu, a gente fala sobre isso, que é sobre uhum. o fato de eu, ter, de eu não ter hater. Mas como eu, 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 eu responderia a ela, eu acho que a minha, o Instagram é meu. Eu acho que todo mundo tem o direito de postar exatamente aquilo que deseja no seu Instagram. E se você quiser postar o que você come, as suas viagens, o meu Instagram é um apanhado de tudo e é um lugar onde hoje eu me sinto livre para falar sobre um assunto que durante muito tempo eu não falei. É, então ele me dá uma sensação muito grande de liberdade e ao mesmo tempo eu sinto que praticamente ele ajuda muitas pessoas. Eu recebo muitas e muitas e muitas mensagens e muitas pessoas me parando, principalmente mães. Me agradecendo pelos seus filhos e por elas terem aceito melhor os seus filhos, porque elas acham que os filhos delas são parecidos comigo. É, dentro do meu Instagram tem um apanhado da minha história: tem o meu lado um pouco mais apimentado, tem o meu lado familiar, tem o meu lado que levanta a bandeira para falar quando um dos nossos direitos está sendo ameaçado. Enfim, o meu Instagram é a minha história. Agora, você pode colocar a perneira que você bem entender no seu Instagram, ele é seu. Então faça no seu o que você bem quiser. Posso garantir que as doses que meu filho recebe de carinho, de afeto, de atenção, de olhar são muito grandes. E, e é interessante ela me fazer essa pergunta. Por quê? Porque durante muito tempo eu me questionei. Eu sou casado com um homem que é muito discreto. Uhum. E a gente se respeita. Ele respeita o jeito que eu sou, eu respeito ele do jeito que é, só que nós temos um filho junto. E durante muito tempo isso foi uma questão que a gente conversava e a gente dialogava sobre o assunto. É... Sobre a exposição de uma criança, né? Uhum. Uma mídia social. Eu acho que a criança não escolheu ser exposta numa mídia social e tem um lado disso que talvez no futuro ela vai me dizer isso. Eu não escolhi. Mas ao mesmo tempo tem um lado da representatividade que o meu filho pode trazer para tantas pessoas iguais a nós. Uhum. É... Tem um lado disso... Que traz uma naturalidade ao casamento, à família, ao afeto, ao amor entre dois homens, que se esse é o preço que eu vou pagar, eu estou pagando esse preço. Eu acho que, pela educação que meu filho recebe, pelo nível de diálogo que eu tenho com ele, eu acho que isso não vai ser uma questão para ele, não. Eu acho que isso geralmente é muito mais uma questão das pessoas que estão ao nosso redor. Quando a gente fala sobre isso, sobre a questão do preconceito, é, ele tece caminhos que a gente não imagina, né? As pessoas podem chegar e às vezes pessoas próximas da família podem chegar para mim e dizer assim Eu só penso no dia das mães Como é que vai ser no dia das mães? <laughs> digo, olha, na escola do meu filho é dia da família não, não tem essa questão Ou quando chega um amigo muito próximo seu e diz assim Você já procurou um psicanalista para o seu filho? Vai precisar Mentira, <laughs> você já ouviu isso? Já. tudo isso que eu estou dizendo precisar. eu já escutei você vai... Ele vai precisar de um psicanalista Seu filho vai precisar de um psicanalista eu digo, ah, é? Vai precisar de psicanalista? Sei <laughs> se ele vai precisar de psicanalista. Eu acho que, eu faço psicanálise, eu acho maravilhoso. Agora, se ele vai precisar de psicanalista por conta dessa questão? Porque isso vai ser um grande trauma ou um problema na vida dele? Não sei se vai ser de, dessa forma. Mas as pessoas acabam botando para fora o preconceito que é delas. Basicamente é isso. Eu acho que a grande dificuldade das pessoas é aceitar o seu próprio preconceito. A gente faz, nós somos os piores isso uhum. com a gente mesmo. Quando a gente é gay a gente nasceu numa estrutura de sociedade que diz que a gente tá errado, desde o momento que a gente saiu no mundo, que a gente deu a primeira pinta ou com, você deu um olhar doce aos quatro anos de idade, eu tenho uma história triste da minha família. Minha mãe chegou para mim, ela não precisava ter falado isso. Minha mãe falou para mim há uns sete anos atrás. Teu pai quando você tinha cinco anos olhava para você e dizia que você era estranho. Uhum. Não sei se eu queria saber disso. E como uma criança de 5 anos é estranha? Como é? O que é uma criança de 5 anos estranha? Eu acho que isso está muito mais no olhar do adulto do que no olhar da criança, talvez uma perversidade do adulto do que da criança. É, preconceito da volta, e dá as voltas, voltas que você nem imagina que possam dar pra te atacar, jurando que não, eu não sou preconceituoso, eu não sou preconceituosa. Como que eu vou dizer que eu não sou preconceituoso? Eu sou! Nós, nós somos machistas, nós somos, nós temos preconceito na nossa história, porque socialmente nós temos isso, a gente tem que tomar cuidado para não ser. Você falou uma coisa um dia num post do Instagram que eu achei maravilhoso. Que você chegou e disse assim que alguém falou numa entrevista que eu dei, que eu falei que eu nunca tinha transado com mulheres. Ah. Sim. E você falou: Ué? É óbvio, gente. Se o cara falou que ele é gay, <laughs> provavelmente ele não transou com mulheres, ué. Qual é, qual é a questão? Qual é a dúvida? E quando você falou isso, foi interessante pra mim, porque eu pensei que é, eu nunca tinha pensado dessa forma, porque a gente tá tão acostumado com. É, com o processo. Com o processo. De que todo mundo. Que existe uma, uma heteronormatividade compulsória. É. Em algum momento. Você é gay hoje, mas em algum momento você foi hétero porque você nasceu hétero. É... Não. Talvez não. Quer Talvez dizer, não. eu tive muitas namoradas na minha vida, eu nunca tive. Problema, mas na verdade é que sei lá, nunca aconteceu. Eu tive só uma, ela ficou traumatizada. Comigo não, elas ficaram bem felizes até, ficaram? mas não ficaram, mas não a última delas. Uhum. A gente tinha um... relações, mas nunca aconteceu o ato. Então. Então, eu posso dizer que eu sou um cara virgem. Isso não é uma questão. Isso não é um e eu achei maravilhoso você dizer que é óbvio, gente. Ué, eu fui ah. lá, eu fiquei possuído com aquele comentário. Mas gente, mas, ué, ele é bicha. <laughs> deixa... Ele é bicha, deixa ele, vai. Não traduz... tu vai trazer quando. Ela ficou traumatizada, uma por causa disso. Luana, Luana, beijo, amor. Você, você é minha, Luana é minha amiga, foi minha única namorada na vida. Eu tinha 16 anos, eu acho. Daí que ela gostava de mim, tadinha. Acho que ela tinha uma esperança, ela sabia que eu era viado. Mas ela ficava alimentando uma coisa, aí não. É, não Virei é... viado, assim logo depois. Eu não sei, eu acho que talvez. No meu histórico eu pudesse até ser bi, mas talvez pela pressão que eu sofri desde muito cedo, eu tive que escolher um lado. Uhum. Pode dizer, não, peraí, estão dizendo que eu sou viado. Quando eu nem achava que eu era viado, quando eu nem sabia que eu era viado, já diziam: ele é viado. Digo, peraí, o que é ué. viado? Eu não tenho desejo ainda, o que uhum. aconteceu? E aí, depois, eu tive a primeira relação, eu disse, ué, tá, vai para lá. Mas eu acho que talvez eu pudesse ser bi. É... é que não deu tempo. <risos> não <risos> não deu, deu tempo de exercer. Não, eu digo isso até pelo meu trabalho. Às vezes eu me vejo em situações fazendo par romântico com meninas e é muito uhum. legal, uhum. é gostoso, eu não acho ruim. Sim. Mas a é, minha história até hoje não foi essa. A princípio eu sou uma bichona mesmo, é isso aí. É isso. Você é a condição de deixar de ser, como dizia o Paulo Gustavo. É. Aqui é o Moura. obrigado, meu bem, por esse superchat maravilhoso. Muito obrigado. Ela disse que amor não tem gênero. Cara, tem muita gente mandando mensagens lindas. É isso que eu quero falar agora. Exatamente, você falou assim: talvez eu fosse bi. Seu personagem, então você tá uhum. no ar com um personagem que é bi. Mas teve uma discussão muito grande se era bi, se era gay, enrustido. Previ. E aí, cara, todo mundo começou a. Eu li, tem uma matéria. Aquela, né? A louca das matérias, né? Tem um, um jornalista que disse que o autor cometeu uma grande injustiça com o Carmo da Laveque, Não foi nem com a personagem, né? Fica com uhum. você nada a É. Não deixando, não tornando clara a sua sexualidade Mas aí ele invisibiliza as pessoas que são bissexuais Que são as que mais sofrem preconceito, mais inclusive, sofre, né, né? Porque... E aí ele fala que era um personagem que era gay E que no meio do caminho o autor decidiu não deixar isso claro Por conta de preconceito e tal Você vê dessa forma o Érico, né, o Érico? Eu acho que no início o que aconteceu foi que a divulgação da própria novela errou muito, divulgando. Carmo da Laveca, interpreta um advogado gay. Ah. Quando isso foi divulgado logo de cara, eu, eu fiquei muito pé da isso. vida. Desculpa, eu dei isso, Eu, eu dei fiquei isso, muito pé da vida, porque daí botou isso e isso fez, assim, ó, tu, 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 tu tu em todos os sites. Oh. Eu digo: caramba, eu, a vida inteira eu fico. Minha, minha novela anterior. Carmo Dalla interpreta um desenhista. É. Não dizia um desenhista heterossexual. <laughs> Qual a necessidade de você falar da sexualidade Eu da pessoa advogado. como se fosse um advogado? Se você me diz, não, mas é que ele vai sofrer ali, o personagem que é a malvada da história vai descobrir que ele é gay e vai fazer uma chantagem com ele. Então tá, então, Carmo Dalla é chantageado por identidade sexual na no vela. Tá, mas Carmo Dalla interpreta o personagem... Ninguém é recebido nenhum emprego dessa forma. Ninguém fala isso. As pessoas não percebem que fazendo isso elas já estão sendo é, preconceituosas. O que que isso fala do personagem? O personagem é muito maior do que só isso. Uhum. Mas aí falaram isso. Ah, notícia, né? Clique, vamos ter like, então vamos lá. Carmo da Lavecca interpreta, o personagem gay. E ele tem um, um embróglio, a personagem é só muito é complexo. Quando eu recebi lá os 40 capítulos de início, ele já começava dando em cima do personagem hum. da Ana. Hum. Então, aí, não foi uma coisa mudada, não foi uma coisa alterada, a coisa já estava ali. Enfim, foi essa confusão que teve. Mas ele já era bissexual desde o início e essa é a história dele. Você acha que a bissexualidade é invisibilizada? Que as pessoas. Você acha que teve. Um... Quando você se assumiu, as pessoas questionaram. Será que você não é bi? Não. Será que não, rola... não rolou não, isso com não. você? Um cara, um cara que costumava. Que, que tem o meu trabalho, costuma fazer o tipo de personagem que foi chegar, no, que faz, chegar numa rede nacional e dizer: ó, oh, quero mandar um beijo pro meu fi, pro marido, pro meu filho. Ninguém veio fazer essa gracinha. Ninguém veio fazer essa gracinha, bichona. Você <laughs> é viado mesmo. Isso você é se viado. preparou pra ser pai? Você teve esse tempo ou não? Você é pai? Você, qual foi o seu processo? Você tinha vontade de. Anos de psicanálise. Anos de psicanálise, anos de diálogo, anos de conversa. Quero, não quero, porque que quero, quero porque. Eu não quero ninguém para me fazer feliz na minha vida. Eu quero alguém porque eu acho que eu posso dividir o afeto que eu tenho dentro de casa, porque eu acho que eu posso dar uma estrutura de família legal para uma criança. E isso pode ser muito legal para ela. Por isso eu quero ter um filho. Uma pessoa que resolve ter filho para segurar um casamento, porque acha que aquela criança vai fazer ela mais feliz, tá ferrado. Porque uma criança pode ser um trampo gigantesco depende da forma como você encara isso. É, então a gente se preparou dessa forma Tendo muito diálogo Mas no início, eu estou casado com o João há 18 anos No início não era muito comum E a gente começou a ouvir pipocar Pessoas que estavam fazendo isso E a gente foi se informar e saber como é que isso era feito e aí a gente resolveu fazer um, um filho de barriga de aluguel e foi uma experiência maravilhosa que eu tive não tive problema nenhum uhum. para quem me pergunta recomendo é, eu tive pessoas uma barriga me ajudaram. solidária né no, o nome aí. solidário no Brasil ah é porque solidária é quando não existe custo no ah, Brasil é. é proibido barriga de aluguel. Sim. No Brasil é proibido. É, então no Brasil barriga solidária. Você uhum. tem que ter alguém na sua família que empreste a barriga é. para você. Se você não tiver, você tem que entrar com algum processo, uhum. alguma coisa legal para conseguir isso. É óbvio que para mulher é muito mais tranquilo nesse sentido. Se não é senão a barriga de aluguel, você faz fora daqui. Foi a maneira como nós fizemos. Sim. Pedro. E, e, e quando ele nasceu, você já sentia que você, você... falou que fez anos de psicanálise, dialogou, tudo. Eu quero ser pai. Quando ele nasceu, você teve, fora o que todas as outras pessoas imaginaram, todos os preâmbulos para você ser um homem gay, casado com um homem, criar esse filho. Você teve algum enfrentamento nesse sentido? Não vou conseguir. É, é, eu sou uma bicha. Sou casado com um cara e vai dar tudo errado. Não, você eu passou fui menos preconceituoso nesse ponto. Então você teve sim, nem muito menos preconceituoso nesse ponto. Não teve essa insegurança? Não, pelo fato de ser gay, nenhuma. É, muito pelo contrário uma criança que é feita por um casal gay geralmente é uma criança que deu muito trabalho para vir ao mundo então você quis muito não é uma criança que por acaso engravidei e não sabe opa tô grávida mais um que é o que muitas vezes acontece no nosso país é, é uma tristeza porque no nosso país parece que é proibido falar sobre controle de natalidade né e as pessoas têm filhos de qualquer forma e aí a gente uhum. vê essas crianças sendo criadas sem afeto sem carinho sem olhar sem educação é... criadas de uma maneira terrível né que feliz uma tristeza para elas meu filho foi criado pensando bem estudado bem programado bem organizado principalmente psicologicamente a questão que eu tive foi outra a questão que eu tive foi eu tive um pai ausente distante uhum. que no final da nossa história até foi tudo resolvido tem uma história linda com meu pai mas eu fui o um, um filho de um pai ausente e eu pensava: meu pai foi ausente e eu tô querendo ser pai. Eu não quero repetir com meu filho o que eu repeti com meu pai, o que aconteceu comigo com meu pai. E eu sou a mesma pessoa, então provavelmente essa energia vai adiante. Então o que acontece? Se eu fui um cara que não tive um pai, que não teve olhar para mim, provavelmente eu posso ter a chance de me tornar um pai super protetor com meu filho, que na verdade é a mesma energia, ao contrário. Saquei. Então, se eu fiz muita psicanálise, foi eu quero resolver essa questão com meu pai agora em vida, enquanto ele está vivo, porque justamente eu não quero passar isso para o meu filho. Essa foi a questão que eu tive que resolver em vida. A questão com a sexualidade, não tive nenhuma. Não teve Esse nenhuma. problema, pelo menos no que diz respeito ao meu filho, até os dias de hoje, te juro, só passou na cabeça das pessoas que estavam ao meu redor. Uhum. Na cabeça minha, na cabeça do meu marido e na cabeça dele, eu fiquei feliz da vida, quando há pouco tempo atrás ele me perguntou, porque todo mundo dizia, né, quando ele perguntar, a mãe, hein, e aí, como é que você vai ah, falar? Senhora. E aí, aí? o so que, que você ah, vai dizer? E aí, o que você vai falar? <laughs> O que você vai falar? A pessoa quase olhando pra você e dizia: Cadê esperar? minha mãe? Cadê minha mãe? E agora? Como é que você vai responder essa as pessoa? As pessoas querem que isso aconteça. Aí, aí, Elas... As pessoas querem Elas... Ver, Elas... Sangue, Elas né? que ver sangue. tem que sangue. Aí, aí um dia meu pai chegou da escola e Meu pai, não, meu filho chegou da escola e disse: Papai, é, eu não tenho mamãe. Eu digo, não, você tem dois papais, tem filhos que têm dois papais, tem filho que têm duas mamães e tem filho que tem mamãe e pai, você tem dois papais. Ele olhou disse: Tá bom. Eu disse: tem certeza, filho, você não quer perguntar mais nada, não? Ele disse, não, tudo certo. Ai, que fofo, isso é recente. É Será que questionaram ele na escola? Não, acho que ele viu, talvez na escola de lá, ele viu um cas... talvez um casal uhum. recebendo os filhos e. Não, é, é, é muito doido. Eu, você leva filho para a escola, você começa, você tem um filho, você começa a reviver muito da sua história quando você era criança e você uhum. começa a resgatar muito das suas experiências e você começa a ter a chance de perdoar. Uhum. Muitas coisas que aconteceram na nossa vida que não foram legais e abraçar a sua própria criança também. Eu tive muita essa experiência quando eu levei meu filho na escola a primeira vez uhum. e eu olhei para aquilo, disse: Ah, entendi o choro. Que solidão <laughs> pode ser para uma criança ser abandonada na escola? A primeira ah, você fez o pai que fica, que, que, eu vou abandonar meu não vou embora, ficou inteiro. na porta da escola três horas. Tu, não, o que me disseram. Eu fiz, fica lá primeiro dia, é, aí ele já foi para lá. Um balde pra mim. No segundo dia, fui pra escola, como pediram. Fiquei uhum. lá sentadinho. Ah, você no... ficou esperando o período todo? Porque você tem que ah. Você vai. Não, você vai. O primeiro, logo que você leva, o seu filho fica duas ou três horas só na escola. Ah, tá. E aí eles pedem para você ficar. Só que o que aconteceu? No segundo ou no terceiro dia do meu filho, olharam pra mim e disseram: Pode ir embora, seu filho tá ótimo. Ah, boa. Ele, ele se adaptou, mas você foi chorando para casa, foi de boa? Não, mas ah. ao mesmo tempo, quando eu olhei para aquela situação, eu lembrei de mim. Uhum. lembrei de quando a minha mãe me abandonou na escola e saiu sem conversar comigo e desapareceu e eu fiquei chutando as canelas da professora enlouquecido e aí você revive todos os seus traumas, e aí eu vou às vezes buscar meu filho na escola e eu vejo que nem todas as crianças têm a sorte de ter pais tão presentes quanto meu filho e eu vejo a necessidade às vezes de crianças uhum. que têm de família, de pai, uhum. esses dias eu me emocionei muito que eu fui na escola com meu filho e de repente, as crianças, teve duas ou três crianças que ficaram olhando para mim assim, esse é o pai do Pedro. Oh. E as crianças olhavam para mim e pegavam seus brinquedos e davam para mim assim, querendo proximidade, querendo carinho, querendo afeto. E eu realizei a, a, a realidade do Brasil: 11 milhões de mulheres sozinhas que criam os seus filhos, sem pai, e ninguém fica chegando no ouvido delas. É, dizendo, o que vai ser no dia dos pais? E agora, dia dos pais? Quem que você vai explicar pro seu filho, hein? Agora, se você é viado, Sim. vão dizer aí no Dia das Mães, hein? O né? que você vai falar pro seu filho, hein? Você compartilha momentos incríveis com ele no, no, no Instagram, de vez em uhum. quando. E vocês estão comendo uma melancia... Ou ele um tá docinho, roubando eu... meu mamão... ele tá roubando mamão... E ele é muito centrado, né? Ele é muito... Ele... ele... Ouve as perguntas e pensa no que ele vai dizer. Eu revisitei todos esses, esses, esses vídeos e percebi que é uma criança que, que é muito atenciosa, né? Ele pensa, ele ouviu o papai e ele. Deixa eu ver o que eu vou dizer, deixa eu ver o que eu vou. Parece com você isso, não? Você era mais disperso? Ah, isso, na Vocês verdade, é quando a gente diferente. é criança, que é, a gente não lembra. A criança tem essa coisa de resposta que você diz, tá, onde ela tirou isso? Porque é... Tem uma originalidade, tem uma natureza dela. E quando ela tem pais que olham para ela, ela se sente seguro, se tornam livres, se tornam soltos, se tornam crianças falantes, crianças que brincam, crianças que têm energia. E isso não significa que são crianças mal educadas. É... Eu acho que ser pai me ajudou muito a olhar para outras crianças, entender a bagunça das outras crianças. Eu peguei o voo vindo para cá, tinha duas crianças no voo, tocando um rebu dentro do ah. voo. Eu olhei para as crianças, vi aquela energia toda, entendi muito da energia delas e disse, tá, quer saber, Tá tudo certo, tá tudo bem, é a gente que tem que se adaptar a elas também. E, e ao mesmo tempo eu entendi o valor do olhar para um filho. Criança que tem pai em casa, que olha para a criança no olho, que conversa, que é segura, a criança fica assim, a criança fica para fora, fica livre, então, fica solta. Aqueles momentos são espontâneos, né? São eu todos. Tenho um comentário espontâneos. De, uma, de uma senhorinha lá dizendo assim: Que talento! Eles ensaiam, eles, ele ensaiou muito bem essa criança. Nossa! As... Ele odeia a câmera, meu filho. Eu pego o é. meu celularzinho é. faço assim, ó, ali. Eu não lê coloco, não, né? Eu leio tudo. Eu sei cada comentário. Cara, eu boto ali <laughs> e <me> deixo <laughs> gravando. Cara, eu, não, eu leio quase todos os comentários que tem na minha, na minha conta, mas era sobre isso que eu ia falar. Eu tenho a sorte de não ter hater. É, exatamente, não tem Ela achou que você ensaiava com ele. Que criança talentosa, eles ensaiam. Não é, tem nada de. É um Como é que eu vou ensaiar manhã. um café da manhã com a criança comendo e roubando minha fruta? Nessa idade, né? Porque isso é o que torna <laughs> engraçado, porque se fosse ensaiado, seria. Nossa, a Tormirim, né? Aham. Uhum. Você um fala que não tem hate, de fato você não tem hate Procurei não. vários hates seu no Twitter e não achei Alô, ah, louca, me Não, no Twitter eu não, não. sei porque eu não, eu não tenho Mas no Instagram eu percebo que eu não tenho uhum. E não é que eu apago os comentários, não Eu não os tenho Você já pensou sobre quando ele começar a usar redes sociais Ele começar ele puder ter um celular, claro que eu, eu imagino que você vai controlar esse processo, quando ele puder ter um celular, quando ele puder ter uma rede social, os comentários que ele vai receber, porque a homofobia não vai acabar amanhã, nem daqui a 13 anos quando ele puder receber um celular. Não uhum. vai acabar. Uhum. Você, já, você, já, você já tirou teu sono, você deixa de estar. O futuro o futuro, eu não consigo não, controlar. Não. Como ele vai receber a homofobia contra mim, que sou o pai dele, como ele vai lidar com essa informação? Você já pensou nisso? Cara, se for pensando pela rede social, eu não recebo. Uhum. Mas eu fico pensando, eu não recebi, ele vai receber? Se eu não recebo, então, pela condução da minha história, de tudo que está acontecendo até agora, eu não recebo essa homofobia. Rece... Deixa eu ser bem sincero com você. Se em 4 mil comentários eu recebo um ou dois comentários que não são bons, eu nem considero isso como uma grande onda Sério. homofóbica contra mim ou que eu tenho grandes haters mas às vezes na maior parte deles nem isso eu tenho. Eu tive dois comentários uma vez que eu fui na polícia, fiz isso por uma questão <laughs> da exemplo mesmo uhum. para as pessoas entenderem que elas não estão protegidas atrás de um de um perfil falso, porque atrás de um perfil falso sempre existe um endereço de internet, atrás do endereço de internet existe um CPF, então as pessoas não estão tão protegidas assim. Fui por uma questão só para dizer, ó, oh, não é tão fácil assim. E, mas não, eu, não, eu, não, eu não recebo. Foi por isso que eu me auto-intitulei é, copiando a Rogéria uhum. como o viado da família brasileira. A Rogéria criou um, um, uma pessoa maravilhosa que era a travesti da família brasileira. Uhum. E você, que é o viado Carmo, como você uhum. é está chamando. Você é a bicha da família brasileira. Uhum. O viado a gente tá esperando... O, todos a gente é o bissexual da família brasileira, a gente quer a trans da família... Todo mundo a gente quer ali. E você já conquistou um, um lugar que é seu, que é a bicha da família brasileira. Uhum. E que você fura uma bolha sensacional, que é ser uma bicha, sendo bicha, casado com um homem... Que é amado pela senhorinha de 74 anos que assiste novela e que tá tudo bem para ela. Até o cara que é o, ali da, da vendinha da esquina tá assistindo a novela. Sabe? Esse cara é, o, esse cara é legal, né? Ele é, ele é gay, ele é, mas ele é legal. Então você criou isso. De certa forma, eu, eu acho uma, uma, uma responsabilidade maravilhosa que, que você. Tomou para si de, uhum. de provar que isso é possível. Mas você teve em algum momento que abrir mão de alguma subjetividade sua, porque a Rogéria teve que abrir mão de muitas. Ela, ela, ela fala em entrevistas que ela não podia expressa, fazer expressões políticas, tomar partido, entre diversas outras coisas. Teve alguma coisa que você teve que se cercear e, e, e cortar suas asas para que você pudesse ser aceito por todo mundo como você é hoje? Eu, atualmente, no Instagram me sinto bastante livre. Mas eu acho que na minha história, certamente, eu tenho cicatrizes. Em mim, por conta do preconceito que eu já sofri, e por conta do que, muito tempo eu escutei dizer que o que eu era não era certo. Então, isso está no meu corpo. Certamente, talvez eu fosse mais pintosa uhum. se eu não tivesse sofrido tanto preconceito, ou se eu não fosse ator, não sei. Talvez, certamente, meu corpo tem essa história. É... O que acontece é o seguinte: quando eu falei que eu, eu me intitulei O Viado da Família Brasileira, por que, que eu fiz isso? Porque eu percebi que todo mundo me abraçou. Uhum porque eu percebi que eu não tinha hater é, e tinha uma comunidade muito grande que fazia assim pode vir e sabe aqueles é, nicks aqueles pseudônimos no Instagram que geralmente são cheias de bandeirinhas do Brasil sim sim e que muitas vezes vinham com, com pensamentos odiosos uhum. para cima principalmente dos gays no meu caso mudou não, não. ao contrário mudou em, isso em grandes escalas e durante muitas Muitas, uh, muitas directs que eu recebo, eu recebo posicionamento de muitas pessoas me dizendo, como falei para você na rua, então eu digo, não, eu acho que eu me tornei essa pessoa, que as pessoas disseram, você pode vir, talvez então, seja, porque você é casado, porque você é casado há muito tempo, porque é um casamento longo, porque você tem filho, porque você tem um emprego, porque para algumas pessoas você é um cara bem sucedido, porque você tem um histórico profissional, então olha, talvez... As pessoas estão acostumadas a ver histórias geralmente de pessoas que levaram uma lâmpada na cabeça na rua, que foram apedrejadas, que sofreram ataques violentíssimos. Eu não estou negando de forma nenhuma que isso existe, muito pelo contrário. Só que nessa não foi a minha história, não é a história que eu tô vivendo hoje. Então talvez eu tenha conseguido. E isso foi uma das grandes razões que eu quis falar sobre a questão da sexualidade. Quer dizer, ó, tá tudo certo, velho. Eu tô aqui, sou viado, tenho marido. Tenho família, tô bem, sou feliz, tenho trabalho, tenho amigos, tem a gente também aqui. A gente não precisa estar sempre ferrado. E eu acho que a gente precisa de exemplos assim. É importante a gente ter esses exemplos também. Porque senão tá todo mundo achando que não. Então significa que se você for gay, é porque você não legal. É que Você inventou a cura hétero, pois, meu, olha, tinha os caras que tinham. Né? Carmo que inventa a cura hétero. Tinha os caras que tinham bandeirinha do Brasil no nick. Aí eles mandam mensagens boas, positivas e amorosas. A cura é hétero, gente. Tava precisando disso. Tá vendo? Não é sensacional? Qual oh, que é o poder, oh, meu. Velho. Cura hétero é maravilhoso. Ângelo, Ângelo querido, tá sempre na live. O Ângelo é riquíssimo, milionário. Porque toda live ele tá aqui mandando muito dinheiro. Obrigado, Ângelo. Fala pro Carmo que eu sou apaixonada por ele desde que assisti quatro vezes o Giovanni. Beijo, João, beijo, uma... Esse me viu pelado. Esse me viu pelado, gente. Todos vimos pelados, porque tem fotos, tem tudo, gente. de. Giovanni, não deve ter essa foto, não, mas esse eu era um eu espetáculo. Tenho. Mentira. Sim. Nossa senhora. Foto. <laughs> que maravilha. Todo mundo que fez foto no em teatro, é, que, que, que fez trabalho no teatro, é, que não pode fazer foto. Eu tenho uma foto. Que maravilha. Eu tenho um book de nudes. Tô louco pra Já ver ador... esse dinheiro. Vários, mas... Todo mundo pergunta pra mim: você não fez nenhuma cena? Às vezes me mandam direto: você não fez nenhuma cena que você aparece pelado? Eu digo, olha, que eu lembro até hoje não. Eu fiz uma peça que eu tomava um banho uh -huh. cena. Sim. Lembro tem... disso. Tem imagem. Que maravilha. Tô louco pra <laughs> ver essa imagem. Eu tomar o meu book. <laughs> Lu... uh, Lucas Lopes, obrigado querido. Vocês dois são incríveis. Não tenho pergunta, só gratidão. Um beijo do Justin, de Justinópolis. Caralho, tem uma cidade chamada Justinópolis? Que legal, foi o Justin Beleck. É, me... quem fez. É Me conta uma coisa. Conto. Você, quando. Você... Eu vi todos os seus, seus trabalhos antigos, fiz um resgate, uhum. uma pesquisa pra te receber aqui. Você não, não era uma bicha bichérrima. Você não era um ator que. Isso é essa coisa que você eu, ah, eu, eu quando eu me assumi, eu fui lá e mostrei pras pessoas. É que tem atores que são tecnicamente assumidos, mas tem uma vida tão discreta tão discreta que as pessoas não sabem. Por exemplo, minha mãe. Ela não sabe que o Marco Nanini é viado. Uhum. Se eu disser para ela, agora tem um surto. E ela não vai acreditar, ela vai ficar tristíssima. Uhum. Ela não sabe que o, que o menino, aquele que, que, que parece com o Drauzio Varela, o que eu adoro ele, esqueci. Que que, era, que fez a novela a, uhum. Avenida Brasil. Não sabe que ele é viado. É Até o, eu tô sem saber também Você sabe quem é assim? É o... Oh meu Deus Recentemente saiu é um monte de notícia dele Que tinha casado e então, ele não tava nada de casado eu Tava só em viagem com o boy Ele fez a Avenida Brasil Ele era o pai da... da, da, da Eliane Jardim Já sei quem é. é viado Se eu disser pra ela Agora ela vai dizer Tá louco Porque não sabe Mas ele é assumidíssimo Mas não é Porque tem toda uma estrutura Que, que, que mascara Que esconde isso E quando você se assumiu Você resolveu Quebrar essa estrutura porque uma coisa é eu ser o Marco Nanini, tô 30 anos, 40 anos na TV brasileira, sou gay, as pessoas sabem, tem fotos, tem sites, tem tudo mais, mas existe uma estrutura que me blinda. A maioria das pessoas que assistem as novelas não vão, isso, isso não vai chegar a eles. E quando você resolve sair desse armário, você quebra essa estrutura. Eu quero que essas pessoas não sejam blindadas dessa informação, elas vão saber. Você planejou esse ato de coragem para que fosse assim, para que sua vida hoje seja assim incrível, que as pessoas te amem dessa forma, ou foi involuntário? Eu preciso fazer isso e aconteça. Eu estou preparado para que vier. Como, como que você imaginou que fosse a sua saída desse Durante desse muito alto? tempo eu tinha uma, questão, uma necessidade de pertencimento. Eu sentia que eu não estava pertencendo a lugar nenhum. Eu, quando fiz, logo que eu comecei a fazer novela, é, eu percebi que era uma, era uma época, né? Que, anos... 2005, por aí, as pessoas queriam fazer alt a força dos atores nas revistas. Você lembra dessa Sim, época? Claro. Fulano é viado. É. Ó, fulano não sei o que. Dizem que fulano não sei o que. 87% das capas da capricha era viado, gente. Então, Fala as cidade. pessoas é. tinham uma, uma... uma queriam fazer isso. E eu, logo que eu fui fazer a favorita, eu recebi logo na primeira entrevista que eu fui dar um... Não, a gente vai falar que esse cara é viado. <laughs> Eu recebi <laughs> logo de cara. Isso é, é por uma revista e, e é interessante até porque a mesma revista que fez isso hoje a editora chefe é uma editora que levanta todas as bandeiras do trans, hum. do negro de... e na época ela queria fazer um áudio forçado meu Bom. como se fosse a coisa mais bacana e legal do mundo. É, passei por isso duas vezes por essa mesma editora. Tá vendo só <laughs> tirando <está> é <laughs> E aí eu tinha uma necessidade muito grande... Aí eu me blindei. Eu não falava sobre o assunto e não dava entrevista. Eu focava no meu trabalho e era ótimo, tá tudo certo. Hum. Se eu fosse dar alguma entrevista, era uma entrevista relacionada com o trabalho. Ponto. Eu não ia muito a estresse, eu nunca tive a necessidade de, desse burburinho. Tava tudo correto. Mas eu tinha uma necessidade de pertencimento. Quem eu sou, quem é esse cara, quem é ele. E eu durante um tempo eu cheguei a dizer, olha, eu quero falar. Sobre esse assunto, eu acho melhor você não falar. Porque se você falar, é, nenhum autor ou diretor vai querer você. E eu não sabia se isso era preconceito da pessoa que estava me falando isso, se era um preconceito da, da estrutura da empresa. né? Quando eu fazia a dança dos famosos, a gente tinha acabado de passar pela pandemia, eu tinha acabado de perder meu melhor amigo, os tempos tinham mudado, eu já tinha feito muitos anos de psicanálise, eu já estava com quase 50 anos de idade, eu estava com isso. Eu disse a melhor coisa que eu tenho na minha vida sou eu mesmo. A única coisa que eu tenho, que eu posso ser na minha vida sou eu. Eu sou isso aqui. Eu sou praticante budista há 20 anos. Dentro da prática budista a gente fala muito sobre humanismo. A gente fala muito sobre o entendimento de que aquilo que você tá dentro de você é aquilo que tá fora de você, que é uma, via, uma rua de mão dupla. Quer que seu mundo se torne melhor, você tem que mudar internamente. Você não é vítima das coisas que acontecem. Eu vi que eu tinha uma necessidade muito grande de levar para outras pessoas dizendo, ó, oh, tá legal, tá tudo certo, é normal, sou eu e aí eu tinha essa necessidade de, de, de pertencimento de falar sobre esse assunto, foi essa grande razão que fez com que eu, que eu falasse isso mas você fez, qual foi a pergunta que você fez? é que você não permitiu que a estrutura é, aí que, é que tá quando eu fui falar aqui, isso né? não tinha estrutura de, que, eu não sei se tem estrutura que esconda, o que teve em mim foi uma necessidade de falar sobre o assunto uhum. então vamos falar sobre o assunto é isso e a gente tá num hoje existem as mídias sociais e é divertido, eu posso usar o meu lado ator para brincar, para criar estruturas de comédia, para é gostoso fazer. A minha criatividade agradece. Uhum. É, é muito prazeroso para mim fazer o que eu estou fazendo hoje, poder falar sobre isso, falar sobre esses tabus, quebrando os tabus de uma maneira que as, que, que as pessoas olham e digam, oh, sou eu ali! Nossa, eu nunca imaginei que eu fosse preconcei preconceituoso. Uhum. Então, eu acho que não sei se existe essa estrutura, existe uma necessidade de você querer falar ou de não querer falar, de você querer comunicar isso ou não querer comunicar, de você ter uma estrutura que você uhum. pensa, não? Eu sou ator, ator é aquele que quer levar as pessoas a pensarem melhor, quer levar ideias novas para as pessoas, quer fazer as pessoas questionarem o seu pensamento, é questionar a sua orientação sexual é algo básico na, na existência de qualquer ser humano e eu tive que fazer isso em público porque eu achava que seria a única maneira que eu poderia me curar porque se o preconceito que eu sofri foi em público eu tinha uma necessidade de olhar para aquela pessoa que disse que eu era viado e dizer eu sou viado tá doendo? não, não tá doendo mais não você curou? Eu acho que todos nós temos um processo de cura, mas ter o orgulho de levantar a voz e dizer eu sou viado, eu posso dizer que é o meu orgulho de ter tido coragem de fazer isso e de me sentir bem da forma como eu me sinto com isso e de não ter problemas com isso. Então eu não sei se existe estrutura cerceando a gente. Uhum. Existe uma necessidade de eu curar minhas feridas, de eu pertencer, de eu dizer, esse sou eu. Se você gosta de mim, é esse que eu sou. E quer saber do que aconteceu de melhor? As pessoas me abraçaram muito mais do que antes. E é engraçado que as pessoas me mandam mensagens às vezes no Instagram dizendo assim: Nossa, imaginei que você fosse sisudo, Nossa, ah. você tinha uma cara de mal-humorado, você tinha uma cara de brabo, você tinha uma cara. E agora eu vejo você fazendo piada. O que é isso? O meu marido, ele olha pra mim e diz: engraçado, você virou um ator cômico agora, né, Não. Carro? Porque você só fazia drama, né? Agora você tá fazendo outras coisas. Interessante isso você tá fazendo também. Bacana pra você. É porque quando a gente assume aquilo que a gente é. Se torna natural, né? A gente naturaliza a nossa existência. E quando a gente não assume isso, quando as pessoas não percebem isso, a gente está vivendo, de certa forma, uma personagem que é cisnormativa e que é socialmente aceita. E quando a gente ultrapassa isso, como da forma como você ultrapassou, da forma como você entregou, você, vocês vão me aceitar porque isso agora sou eu. eu acho sensacional a, o, o, o momento em que isso aconteceu. Eu, eu, eu adoro o momento do seu outing. Porque havia muitas, muitos diálogos, a gente estava dialogando sobre processos de transição, é, SUS, direito de, de mudança de dinâmica, uma porção de coisas que estavam fervendo, que são diálogos hoje, mas na época estava muito evidente. A, o seu outing trouxe força, de certa forma, naquela, naquele momento, para que a comunidade tivesse orgulho de se assumir não dor de se assumir. Porque ainda tem muito isso, é, sabe? De, eu preciso sair do ar, eu preciso contar pra minha mãe, a gente vai chorar, vai ser terrível, eu vou passar por isso na escola, vai ser. E, de, e, e o seu diálogo com o Se Assumir foi um diálogo de eu vou ser mais feliz, vou ficar mais leve, vou sorrir muito, vou fazer coisas muito engraçadas. Olha agora como eu estou vivendo no meu Instagram. Você acha que você teve essa contribuição? Essa, no sentido de mudar essa perspectiva do outing? De deixar de um pouco de ser sofrimento e tornar-se algo. Colorido, divertido e leve. Ah, essa foi a minha história. Eu me joguei sem rede. Eu não sabia o que ia acontecer. Eu uhum. digo, eu vou fazer isso. E foi muito engraçado que o diálogo em casa era, era assim. Então, João, tô pensando em fazer isso. O que, que você acha? Jura? Você vai fazer isso? Vou! Tudo bem para você? Tá. Tudo bem. Tudo bem. Mas eu não sabia o que iria acontecer diante disso. Eu só sabia que, ó, preciso falar. É isso, o pessoal te procurou muito, assim, colegas de trabalho, atores, pessoal de bastidores. Carmo, vem aqui. Não... Claro que não vai dizer nenhum nome, né? Mas assim, muito ator, bicho, assim, chegou, Carmo, que coragem, que você é maravilhoso. Um dia eu vou um dia eu vou fazer. Cara, Rolou muito. Cara, aconteceu... Um dia eu vou chegar lá, ah, amigo. Aconteceu um coisas muito... lindas, comigo. aconteceu <laughs> coisas de colegas meus de trabalho chegarem é. pra mim e dizerem assim, Carmo. Deixa eu te falar. Quando você fez aquilo, você me tocou de uma maneira muito forte e foi muito importante pra mim. Eu é? Porque você não tem noção, se a pessoa não vem te contar, você não sabe. Ele disse: é, sabe por quê? Porque você fez isso e você geralmente faz, faz o tipo de galã nas novelas. Você é o que mais tem a perder fazendo o que você fez. E você foi lá e fez. Aí eu olhei para mim, que não sou o galã, e disse: por que, que eu não fiz isso? Que medo eu tenho? E isso fez com que eu me questionasse. Aconteceu coisas, aconteceram coisas muito bonitas na minha vida quando isso aconteceu. Eu acho que eu consegui fazer com que a minha casa fosse questionada, com o meu marido que se questionasse, os meus amigos se questionassem, a minha família se questionassem. A gente passou por processos de transição dentro da minha, da minha da minha família, processos bonitos de transição dentro da minha família de aceitação. É, há poucos dias atrás quando eu postei ah quando eu me vesti de Madonna para fazer o, o, uhum. o, lá, o programa do Luciano o lip Sync, a minha mãe colocou no na mensagem dizendo assim meu filho que lindo que orgulho que eu tenho de você cara eu recebi essa mensagem tão simples da minha mãe mas que é tão significativa e diz tanto para um gay que a vida inteira teve medo de não ser aceito pela uhum. sua família duas frases dela simples poucas letras dentro de uma postagem do Instagram, mas que são tão poderosas e fazem com que um ser humano se sinta, se sinta tão abraçado pelo mundo, porque afinal de contas é a quem te botou ali, é a tua hum. mãe Sim. que durante muitos anos teve que lidar com uma questão que não era dela, que teve que aprender junto com você, que não sabia como era eu recebo muita mensagem de meninos jovens perguntando como é que eu faço? Eu digo, Cara, ah. vai devagar, tenta conversar, tenta estabelecer o um diálogo, Para ela também não vai ser fácil para você não é fácil também Agora, cria sua impedência para você poder escolher. É, a gente pode brigar com mãe ou com pai? Pode. Eu acho que a gente pode, porque relações que não são saudáveis na vida da gente devem ser relações que são afastadas. Uhum. Agora, eu acho que pai e mãe são formadores na nossa história e a gente vai carregar a história que a gente passou com eles durante a vida inteira. Então, eu acho que a gente sempre tem que pensar num futuro tentar organizar para que você tenha uma estrutura familiar que seja melhor até para a sua própria felicidade porque se está doendo a falta está doendo em você não interessa se seu pai veio antes de você ou sua mãe veio antes é você que vai ter que resolver se está doendo eu acho que eu consegui conquistar uma coisa bonita falando que eu, da maneira como eu falei está tudo certo eu não tinha eu não sabia tá não tinha rede de segurança não não teve rede de apoio. Eu não tive rede de apoio depois. Mas eu não tinha rede de segurança no, no, quando eu me joguei lá de cima, dizendo, ó, oh, o é um negócio é seguinte, soviado, é isso. E o mais engraçado, eu não avisei que eu ia fazer isso, tá? Eu uhum. não contei pra ninguém da produção. Ah! Eu não avisei, assim, tipo, avisei, pra surpresa, família, avisei pra minha família, avisei pra meu esposo, uhum. avisei pra minha mãe, avisei para minhas irmãs, mas pra isso produção eu não avisei. Eu cheguei lá e. Uhum. Ó, o negócio é o seguinte, queria mandar. Blá. Blá, foi isso. Eu senti que esse cara <laughs> meio. Oi! Que achuta é esse que esse menino tá trazendo aqui sem avisar a gente? É isso. Pátria, né? O Felipe Sop tá sempre aqui seu fofo. Quando eu me assumi, fiz a mesma coisa. Fui me curar contando para todo mundo para mostrar coragem também. Contei primeiro pra minha professora do ensino médio, que fofa. E. Aprendo que. e aprendi que me esconder era a pior coisa que eu podia fazer. Beijo, seu lindo. Cristiano Dallazen. Massa, pergunta pro Carmo, sabendo que existem milhares de atores e atrizes no meio famoso, se ele acha que atualmente é necessário se posicionar quanto à sexualidade para incentivar os demais. Acho que foi mais ou menos isso que a gente falou agora, né? Você acha que é importante a galera? A gente teve agora um out lindo de bissexualidade do, do... do menino do. Do marido da Agatha? Eu tô com o um problema de que ela escreveu. Rodrigo, Simas, que está Sim, falando. Mas, Ou você está falando para botar que... na minha boca, para não aparecer no site, aparecer não, que, não. Que, é que eu que disse. Eu que sou claro, porque eu falo, tá. sabe o que eu falo, né? Eu, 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 eu então, a questão aqui que eu mando mesmo, eu falo, mal as pessoas aqui ao vivo, imagina. Tá. Imagina falar bem. Teve um, um outing lindo de uhum. bissexualidade, com o apoio da esposa, de todo mundo. Só dei notícia boa, viu, seu lindo? E você acha que, que, é, que é importante que os atores se assumam, Eu Acho que é, mas tanto cada pra um classe sabe. quanto pro público? Acho que é, só que cada um sabe da sua dor, né? Cada um sabe da sua dor. Eu já fui pressionado a me assumir. É a pior coisa que pode acontecer. Sério, Carmo? Ué. Você não sabe do seu processo. Você não sabe do processo de cada um de nós. Eu já fui pressionado quando eu falo para você que as revistas queriam falar sobre a minha sexualidade, uhum. porque eu era a melhor fofoca do mundo naquela época. Eu tava sendo pressionado. Foi escroto. Ninguém sabe da, do seu processo. Ninguém sabe das dores que você passou. Ninguém sabe os murros que você levou no estômago. É maravilhoso você ter a chance e a oportunidade de fazer isso para ajudar, ajudar outras pessoas. Sensacional se você fizer isso. Aplaudo você de pé. Agora, eu entendo se você estiver passando por alguma questão muito. Você dizer. É o seu processo. Véio. Sou eu que vou dizer o que você tem que fazer da sua vida? Sou eu. Que... Faz o que você quiser. Véio. Você sabe do seu tempo. Saiba que seria melhor para você. E pro mundo que está ao seu redor, se você falasse mais, não sou eu que vou te obrigar a dizer que você tem que fazer isso. Você, você já falou isso para um ator famoso? Querido, tome seu tempo. Mas olha, vai ser muito melhor. Não, porque se ele não se assumiu, não cabe a, a mim ficar enfiando essa pequena fagulha nele. Ele sabe da história dele. Se alguém olha para mim e diz que não é gay, eu tenho certeza que a pessoa eu... não é gay, tá. não é gay, acabou. <laughs> você que sabe de você, eu gosto saber de você. Faz o que você quiser. Então, Cada um sabe de si, ué. Sim, sim. É até um processo quase que criminoso tirar as pessoas forçadas do armário, né? É, um... é, horrível, é horrível. É horrível. Você vai querer obrigar a pessoa a falar o que ela faz na cama? Óbvio. O que ela faz deitada? Enfim. Deixa a pessoa fazer o que ela quiser? Tá fazendo em pé também, tá? Eu também. Não... Põe pra mim o meu, meu, meu jabá. É... Um jabazinho rapidinho que a titia vai fazer, porque a gata. Spa For All, que é o meu jabazinho maravilhoso, que eles são especializados em massagem, barbearia, depilação, estética, os caras são muito feras. A localização é impecável aqui em São Paulo, ao lado do metrô Ana Rosa, de cara com o metrô. E é o seguinte, você chega lá, você chega lá não, você vai ter que agendar, porque é só por agendamento. Você diz que foi pelo Bicuarentona, aí você ganha 30% de desconto em qualquer procedimento estético da casa. E se você for fazer... A depilação da parte íntima, você ganha o queridinho das gays, que é o clareamento do seu biscoito. Não é sensacional, gente? Você chega lá pra depilar e você ganha de grátis um biscoito rosa, um, um botão... Você pode pegar a paleta, escolher, ah, eu quero Sim. dessa corzinha aqui, ó, que delícia, né? Então você chega lá, ó, fui pelo bi quarentona quero meus filhos vim fazer a depilação, quero sair com o botão da cor que, né? Ai, namora, ah, seu namorado, ah, quero um botão mais... Tá, amor? Então, você agenda, que é tudo agendado, diz que foi pelo Bicuarentona e é isso, pra formar o melhor aqui de São Paulo. Você doida, doida, fala, né, pra caramba, você, fala, né, parece uma matraca. Nossa, menino, você devia fazer o lip sync também. Mas, mas aí, eu quero falar de lip sync exatamente, você tirou da minha boca. Você acha que, que devia ter mostrado o beijo no... no... Que, ro que rola, né? Madonna beija a Britney e a Cristina. Uhum. E você beijou o Diego e o Amaury. Uhum. E a gente não viu que pena. A gente ia fazer os prints, né? Porque você sabe, né? Site, a, a, a foto da matéria é assim, comprida. Então eu ia botar o beijo de um aqui, o beijo de outro aqui. Eu ia ganhar um milhão de cliques na minha matéria, porque yeah. eu já tava pronta. Entendeu? Eu tava com a minha matéria pronta, Carmo. Me sabotava. Te... Eu tava. Que quando eu sabia que ia fazer, que ia ser Madonna. Você já sabia antes de eu era? Eu sabia. Oh, uma pessoa, a gente tinha me dito que ia ser. É... Que ia, ia ser, ser Like a Virgin, que foi original, e você veio com Hollywood. Não, o original foi os dois também. É, foi, é, não, depois. só que a diferença é que no original começa com as duas cantando, uh -huh. e depois a Madonna surge no Hollywood, e Exato. ela não canta o Like a Virgin. No caso, a gente fez porque, como era uma batalha de lip sync tinha que aparecer eu cantando. É. Então começava já Mas comigo ele eles vinham WhatsApp, depois. Disse, olha, o Carmo vai fazer e vai ter beijo. A ideia foi minha. Que é o Diego, a Mauri e tal. Sim, e já sim. prepara uma nota aí, deixa ela prontinha. Que quando sair, você já dá print, apete a matéria. Que a gente dá primeiro. Uhum. Aí falo, ai, cara, vou ganhar muito clique. <laughs> aí o Carmo vai e não, e não tem beijo. Não, tem, Porque, não, você não tem. Viu. Né? <laughs> mas tá gravado, alguém podia me mandar. É. <laughs> Daqui a 30 anos vão botar no ar como fizeram com, com, com as meninas lá. 14 anos depois, sei lá, 20. Aconteceu isso? Sim, o, o beijo da, da Madonna na Britney foi censurado por apareceu a cara do Justice League. Ah, Britney. eu vi isso. Não, mas não Ah, é que o que eu vejo hoje já é mostrando ela já beijando. É a Cristina Aguilera pediu pra MTV várias vezes: Poxa, publiquem, republiquem tal, porque é injusto, vocês só botaram um dos beijos. E nunca colocaram. Acho que 12, por que cartões? fizeram isso, sabe? Na época, a, o, o Justin Timberlake tinha terminado com a Britney. E as revistas queriam, queriam afrontar ele, ou queriam alguma coisa assim, e inventaram essa esquete do beijo da Madonna com a Britney. para dar uma afronta e tal, pra dar nota, enfim, uma história assim. E eles queriam postar a reação do Justin Timberlake, que era ao vivo. Então na hora que, ele, que ela atacou o beijo na Brit, aparece ele assim... eu vi. E aí nunca foi ao ar. Aquilo foi guardado por mais de uma década. Babais. Só recentemente que a MTV se redimiu uhum. com o mundo e soltou a cena original, que é a que eu vejo. É, que eu é fiz que a minha ver. parte. Eu sei que você fez a sua parte e foi bom, Mentira, você vai. É você acha? Fala <laughs> <laughs> Diego, seu lindo, um beijo, quero muito você aqui nesse podcast. Diego, um talento absurdo, né? Maravilhoso. Por exemplo, eu vi o Diego num. Ele, ele tava... Você já viu o, o Instagram dele? Tinha uma personagem chamada Caixa vi... Caixa. Caixa-caixa e Cleide a... é cliente. Daí eu, eu não sabia que ele era ele. Antes não... dele fazer a novela, eu já, já segui a caixa-caixa aqui de cliente. Eu, eu já era fã dele, já seguia, já comentava. Aí foi tudo um musical. Qual é a musical, amor? West, White... West White Story. Aí eu tô ali assim. Aí eu olhei pra palco e falei, caralho, caixa, a caixa-caixa que tá no palco. É maravilhoso. Maravilhoso aí ver ele tudo. Um querido. Você viu a repercussão, né? Porque não exibiram o beijo. O que você que acha disso? Espinhosa pergunta, né? É, tá eu. Tudo bem. Não, eu fiz a minha parte e fui... não cabe a mim. É, né? Não cabe a mim, felizmente. É, acho que tem momentos da história que a gente precisa se posicionar do lado certo, nem sempre Sim. a gente se posiciona. Mas a gente está falando de uma empresa. A empresa Sim, tá. tem várias razões que fazem com que ela exista. Cada um sabe da sua história, razões morais, merc... mercadológicas. É... Fiz o que eu pude. Eu acho que você devia ter ganhado, tá? Só amo todo mundo, tá? A Bravanel, amo você, você é maravilhoso também, o lindo. É maravilhoso. Mas eu, Thiago é lindo. Eu acho que você devia ter ganhado. Vou deixar é aqui grande. meu protesto. Que tá, foi injusto, porque é Madonna, Britney e Christina Aguilera. É uma coisa assim. Não, Jay-Z foi muito mais difícil. Não foi Jay-Z. foi lindo. Foi... Foi... Não, Nossa, Jay, -Z foi... Jay Z amor. Foi. foi Jay-Z se dizia tátil, que não. a voz tava saindo da minha boca. Cara, Jay-Z foi incrível. Eu botei o saco, como o próprio Luciano falou, coloquei o sarrafo lá em cima. <laughs> Sim, foi no top. Mas eu achava que essas essa sketch de ver Porque eu tava ali no meu quarto eu tava, tava palpitando ali. Entendi. Eu tava, tava dando print da TV, gente. É. Fá, fá, foi incrível, é, foi. que pena. Foi. Me diz uma ah. coisa: você que você fala que você se assumiu e, bicho, continua fazendo galãs e tudo mais. Como é que você vê essa questão de ser bonito, ser um, atender a um, a um estereótipo de homem padrão, uhum. ator de novela dos horários? de todos os horários praticamente, do, enfim e ser gay. você consegue dar conta assim ou você simplesmente você larga de mão, assédio ou, ou cobrança para ser bonito, cobrança para estar, com a cara boa, cobrança de padrões estéticos, você você recebe isso ou você simplesmente, Ligo, foda, não. Eu vou, eu vou fazer papéis de homens cada vez mais velhos, não vou insistir em estereótipos ou arquétipos dos quais eu não posso dar conta. Não vou ficar. Como é que você encara não, isso de é ser. Tranquilo. tranquilo. Porque, eu acho que porque eu... a gente que é gay, a gente. Tem uma cobrança, né? Do gay ficar bonito durante muito tempo. É disso que eu tô falando. Eu, eu, eu fui modelo, né? Eu, Sim. quando lá na década de você ganhou de um nove, concurso, né? eu ganhei The Look of the Year. Foi, The Look of the year. <laughs> Foi legal. É, mas eu não, tinha, eu não dei certo com o modelo. Eu sempre brinco, me tornei ator porque eu não dei certo com o modelo. Eu queria ser modelo, não queria ser ator. Como eu não dei certo com o modelo, eu tive que ser ator, entendeu? Como você não deu certo com o modelo? Você trabalhou bastante, você até viajou. Hum, não. Eu ganhei o concurso The Look of the Year e não trabalhei quando ah, vou... eu tava vendedor de loja trabalhando há seis meses na o melhor ah. vendedor da Ogubos do Shopping Ibirapuera em 88 e, eu e não trabalhava como vender. modelo porque não rolou não rolou minha carreira como modelo não foi uma carreira que deu certo o que aconteceu na minha carreira como modelo foi que todos os trabalhos que eu pegava era comercial para televisão contexto. então uhum. já foi indicando para coisa do ator como modelo não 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 rolou muito comigo não É... Eu, eu acho que eu sou desencanado. É, é. Eu gosto de eu fazer faculdade de educação física. Então eu sempre gostei de malhar, de fazer atividade física. Mas eu que eu gosto eu me lembro que a primeira vez que eu vi um bíceps na, de um homem forte na rua eu disse, primeiro lugar, eu, eu devia na hora ter sacado sou viado mas eu olhei e disse que lindo, eu sempre gostei de fazer atividade física, é. e eu acho que, que que isso vai me ajudar na, na minha velhice também, porque se existe uma coisa que, que, que vai nos ajudar é a estrutura muscular, principalmente a perna é, tá então, vendo tá Mariconas? Viu Mariconas? Não me culpo por gostar <laughs> de malhar, não. E no resto é o que temos, né? É isso. Então você lida muito bem com a idade que tá passando e ser, ser bicha, tá adorando? Tô adorando. É como eu falei, eu não gosto de coisa muito jovem, não. Eu, <laughs> se você me dissesse, eu tenho 53. Se você me dissesse, você quer namorar um cara de 40, 35, 20? Ou você quer um cara de 60, 65, 70, talvez eu olhasse por mais de 70. Você foi muito namoradorzão assim, pegador, pegador, pegador? Ah, não, fui casamenteiro a vida ah, inteira. É? Casamenteiro Beijou desde... casou. Eu... Eu, ia, eu ia pro Fundu, Furdunço, não, não. aqui no Rio de Janeiro, eu casava. Aqui em São Paulo eu casava. Eu fui casado, eu casei a primeira vez com um colega meu de aula aos 19 anos. Ficamos casados três anos e meio. Depois eu vim morar no Rio de Janeiro, fiquei casado mais três anos e meio. Depois, mais três anos e meio. Você não ia no cinemão assim, pegava dor. Não. Cara não. Sala escura, dark room. Arrasei hoje. Semana que vem eu vou. Não. Olha. Sério, cara? o <laughs> maior cara de que foi pegado Zermo Mentira, tô brincando. Tem o maior cara de que foi fofinho mesmo. É, eu era caça, eu não era caçadona, infelizmente. E era. Infelizmente, é. é. As pessoas dizem, mas você puder pegar quem você queria. Eu digo, não, essa não era a realidade. Ah. Eu acho que é porque eu sempre fui casado, eu acho que sempre acontecia isso. Então você teve namoros longos e casamentos longos. Casamentos longos. cheguei Casamento. a namorar, uhum. namoros longos. Não, casamentos longos eu tive, três anos e meio, no mínimo foi o que eu ficava casado. Fico casado umas três vezes. Uhum. E aí casei com o João, 18 anos agora. Você é um muito apaixonado, longos. né? Eu sou. Eu acho que eu não sei se é apaixonado a palavra. Eu acho que eu, a minha vida é muito mais feliz com o João ao lado, a vida dele é muito mais feliz. E a gente é novidade um pro outro, a gente tem muito assunto um pro outro. E eu acho que isso é fundamental. A gente é novidade. É engraçado que às vezes você tem um colega de trabalho que você trabalha dois dias e diz, aham, já conheço essa pessoa, né? Eu <laughs> sou casado com o João há 18 anos, eu olho para ele todo dia e digo, é uma novidade constante para mim, João. Uhum. É, o universo dele acredito para ele que pra, que acontece a mesma coisa comigo também N é, na nossa aliança de casamento eu vou falar isso ele vai que acontecer <laughs> mas enfim tudo bem. Me dá, me tá dá, na minha dá. aliança também na nossa aliança de casamento dentro da aliança tá escrito aquele que veio para trazer alegria é isso que Aquele lindo. que veio para trazer alegria. Eu acho que a gente tem um respeito muito grande. Eu te, a gente, Nós não somos um, tão iguais assim. Ele tem um hum. universo que é dele, eu tenho o meu universo. Ele tem os amigos dele, eu tenho o meu. Tem momentos que ele sai com a, os amigos dele, eu não faço a menor questão de ir. Idem com o meu lado e tá tudo certo. Você, como é ele, pai? Como é ele, pai assim? Ele é o oposto de mim. Ele é, é. o que estraga o bebê, né? Ah, é? é, é o que Mas você dá. não é o que estraga o bebê? Não, eu sou a mãe. Ah, é? Eu sou totalmente a mãe. Ah, eu achei eu que você delasma. era o que de melasma de gravidez eu falo, <laughs> olha, ninguém vai ganhar o concurso do mais viado de todos, qual não é o critério para ser o mais viado de todos? É aquele que conseguir ter melasma de gravidez não é possível, Porque melasma isso. de gravidez é só mulher, olha no meio da minha testa, não tem uma borboleta então, aqui? Não tem, claro. Melasma de gravidez. Cara, ah, eu achava que você era o que estragava. Não, eu sou o que sei, é, quem tá de aniversário, presente que tem que comprar uh -huh. o coleguinha, ah, comeu, dia. não comeu, dormiu não dormiu, vai pra minha cama, quem dá banho sou eu o se João você é dor de barriga se se você é dor de... o João é aquele que pega vai brincar de se esconder ah. o João é aquele que vai brincar de robô que vai fingir que é engraçado né porque eu que ah. sou ator e quem brinca dessas coisas com o Pedro é ele, ele. Pira ele que vai para o lado com uma paternidade completamente diferente manifestada de formas completamente é. diferentes eu e ele e se casa e dá tudo certo a gente não tem muita discussão pra, e problema e atrito com isso não uhum. não tem quem é que vai comprar a fralda hoje vai você com, não não uhum. tem isso esse tipo não é, Pedro quando nasceu acho que logo de cara eu abracei ele para mim foi uma coisa muito visceral muito biológica Pedro na minha vida eu fiquei doido, eu passei pelo puerpério quando eu brinco Sobre o melasma, na verdade, não é uma brincadeira e tem um lado disso de verdade todo, porque eu fiquei dois anos sem dormir da minha vida, porque visceralmente, hormonalmente, aconteceu comigo. Eu escutava um ruído da noite, a vozinha dele eu falei, oi, oi. Então, é toda essa, essa, essa realidade que geralmente é a mãe que passa. No caso do Pedro, fui eu que passei, e o João é o, é o pai que aparece para estragar e brincar e tirar, o, dar o chocolate antes do jantar. Oh, meu Deus. É aquele que Ele pede para você e não, você não dá, ele vai lá e pede para ele. Ele vai. Não, e vai ele é mais esperto do que isso, Pedro. Ele não pede é. para mim antes, não. Ele vai buscar na escola, ele para no, no, no poço pra comprar não sei o quê. O Pedro já desce para comprar o chocolate dele. <laughs> ele tá com quantos anos? Quatro anos. Ele tá no, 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 no quê? No prédio? Qual é, qual é a série dele? É, não tem isso ainda, não. Eu não acho que ele vai não. entrar nisso quando entrar nos cinco anos. É. Agora é, é maternal, tá no, no, no quarto. Ele, ele tá passando pelo segundo ano de escola já. É uma criança muito serena, eu vejo os vídeos dele. É uma criança muito atenciosa. Ele gosta de. de... Qual, qual é o lance dele? Jogos, livros? Qual, qual a parada Esporte. dele? Esporte. Esporte, skate. Ah, legal, vai. Skate, futebol. Ah, é bacana. É, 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 é legal, cara. Porque... É, mas eu brinco com ele. Teve um dia que eu tava com ele na cama, eu dei um beijinho nele, ele olhou pra mim e disse: Que é isso, pai? Eu disse: Ah, não. Tá doido? <laughs> que criança homofóbica é, papo. é essa? Que criança <laughs> heterossexual é essa que tá do meu lado? Joga a bola e ainda bem é, com o papo tá é, tá doido. E ele tem ele tem um amiguinho dele, melhor amiguinho dele, estavam lá em casa esses dias e eles olharam pra mim e disseram: Mamãe, eu disse que eu não sou mamãe, eu sou papai. E os dois começaram a falar: Mamãe, mamãe, mamãe. mamãe <laughs> eu disse, ah, não, Tô tirando sarro de mim, não vou um Tá bom, eu sou mamãe, é isso mesmo, tá tudo certo. Sensacional que você se diverte com isso, né? Você criou um ambiente de, de família e que, e que todas essas questões se tornam prazeres, né? Se tornam é, acréscimos. Foram resolvidas internamente. Eu acho que foi isso. Quando eu resolvi internamente com falar sobre o assunto, quando eu resolvi internamente com os anos de psicanálise, quando eu resolvi tudo isso internamente, todas essas questões automaticamente eu não precisei pensar para resolver, para qual é a resposta que eu tenho que estudar para dar. Não, ela já vem internamente. Ah, seu filho vai ter problema de... Não, meu filho não vai ter problema de. Ah, não, isso, isso não vai acontecer. Não, não, isso não é uma questão. Isso é uma questão sua, isso não é uma questão minha nem dele. Isso é uma questão sua, isso é só um preconceito seu, isso não passa pela gente. Essas coisas rapidamente eu saquei quando eu me aceitei, quando eu entendi, quando eu procurei diminuir meu próprio preconceito. Que basicamente é isso, né? É porque também tem. Vai levar um tempo para as pessoas perceberem que a homofobia é o um problema do outro. Não é um problema. Elas ainda incutem que a homofobia é um problema nosso, né? Que a gente que cria a homofobia nas pessoas. Uhum. E você falando isso repetidamente, isso é um problema que é seu. O seu preconceito tem um problema que é seu. Você já falou isso acho que cinco vezes hoje aqui. Uhum. E é tão importante, é, é tão é tão oportuno que você diga isso para que as pessoas que ainda tem, que vão assistir isso depois entendam, cara, acho que é alguma coisa que está em mim mesmo, de fato. Porque ele tá tão bem. Ele tem um marido, ele tem um filho, ele tá tirando o sarro que o filho ele chama ele de mamãe. Só eu que estou incomodado. Mas eu só cheguei a essa percepção é quando eu reconheci a minha homofobia. Isso é mais importante, não é do outro. Quando você reconhecer sua mobilidade? Eu sou, que eu acho que é mais importante, quando a gente reconhece. Quando eu cheguei para o meu psicanalista e disse que eu tinha pesadelos, que eu sonhava que eu estava numa casa de vidro, que eu morava numa casa de vidro, e era tão fácil de, de analisar uma pessoa que mora aqui numa casa de vidro, né? Que é os olhares das pessoas que invadem a tua intimidade, né? É, durante muito tempo eles mas qual era o problema qual era a questão de como qual é a questão eu sou um cara que trabalha, ganho dinheiro fazendo o personagem geralmente do menino que beija a menina como é que eu vou falar que eu sou e ele tentava ele não tem... ele não ele é freudiano então ele e quando eu entendi que a questão muito maior de todos era minha foi aí que eu consegui resolver todos as que... os problemas que eu tinha entendeu eu não são duas coisas diferentes. Preconceito tem um lado. Não, isso é uma coisa sua, é resolve você. Mas tem um lado que é nosso que você precisa resolver o seu pra conseguir sentir bem de olhar pra você e dizer, não, eu sou viado, tá tudo bem. Você não sou maricona? E isso Não, não é isso, maricona. É legal. <laughs> é isso. Vamos res ressignificar esse nome? Uhum. Né? Convocar, né? Vamos bicha, maricona, tudo, tudo precisa ressignificar. Eu adorei agora, agora na novela, eu sou chamado de invertido. invertido Olha que maravilha, é. gente. Invertido! <laughs> Invertido é muito bom, muito gente. Bom. É. é punk, né? <laughs> Sabe quem te mandou essa xícara? Põe pra mim, lindezo. Essa xícara linda que a gente mandou foi o pessoal da Big Bear, que é uma loja aqui na Augusta, que eles têm todas as coisas maravilhosas que você não precisa na sua vida, mas você vai querer todas elas. Porque Quando você entrar nessa loja, você não vai querer sair de lá e você vai sair com seu cartão estourado, porque tem Todo tipo de artigos para bichas bichérrimas, principalmente para os ursos, que a minha xícara hoje é de urso aqui do Ber, que a galera ah, aqui sim. é uma comunidade maravilhosa. Um amar, eu fiz um vídeo sobre vocês lá. E lindos. É, são lindos e gostosos. Eu pego mesmo. É, agora eu não pego mais, que sou casado. É, sou, eu sempre levar um socão no meio da live, toda vez que eu falo. É, entendi, é merda. Entendi. E a Big Beth fica aqui na Augusta. Ele tá olhando 98, feio, tá? Ele tá olhando feio para mim. Ah. 980. E é junto com a outra loja que me mandou essa camisa maravilhosa, que é... Olha, o meu operador de câmera, ele, ele demora. Que é a anime São as duas lojas juntos. A anime se tem tudo para você que gosta das coisas de anime, de quadrinhos. E o Big Bear tem tudo dos ursos desse universo que você adora. E eles mandaram outros presentes pro carro. Me dá aqui, Mozão Várias coisas legais. Porque a gente é desses. Mandaram isso aqui pra você, pode abrir Gabriel, a teu. Mandaram isso aqui pra você, pode abrir Nossa, a Deus seu. Deus, gente, eu demais. Eu fui lá buscar, falei: vocês têm o quê pra mandar pro Carmo? Quero presentes, coisas bonitas e caras. Olha ah! aí! Ah! Gente, a poteira é <laughs> rosa, é muito minha cara. É muito fofo, não é? é mas eu desconfio que o meu filho vai roubar. Então, acho que foi estratégico. Caraca, eles sabem e que eu, eu gosto me... de meia, porque eu tenho uma cobrança muito grande. Eu tenho uma professora maluca de sapateado, é. que ela acha que toda aula que eu vou tem que ter uma meia nova. Ah? Sim, Só que eu já tô na quarta gaveta de meia. Não então. sei mais o que eu faço com tantas meias. Faz um, um leilão pra fã. Um leilão pra leilão, fã. Leilão não, faz sorteio pra fã. a pra meia galera. meia sem lavar ainda. Sem né? lavar. Ai, não faz isso. <laughs> faz, faz, galera, tô mandando meia. O Evaristo não fazia gravata? Então, falo. Né? Faz de meia com cheirão. Você me deu uma ideia. Faz de meia com cheirão. Sorteia. Já a galera é louca. E é isso, mandaram essa xícara. Que graça. Uma graça mesmo. Adivinharam. Dos ursos. Pra quem adivinhara, gosta adivinharam, adivinhara, adivinhara. tá Obrigado, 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 obrigado. Ah, Azou. Ai, cara, adorei a ideia da meia. Aí você ó, ah, né? Gostei mesmo. Então, bora fazer um bingo, assim, um Bom. negócio. Um... Daí a gente. Tipo, ó, faz uma causa. Faz uma causa. A gente eu vou. Vou mandar de... uma pro seu programa aqui. Aí eu sorteio aqui. Sorteio aqui. Entrando, entendeu? Uma meia com. O problema é você me mandar essa meia com o seu cheiro e eu não querer sortear. Isso que cheiro, é, pode. isso pode acontecer. Pode. pode acontecer, porque uma dessa parte legal. do meu cheiro é bem legal. Porque as guias, são têm uns fetiches loucos, né? Tem. Assim, pegam a, a cueca do boiaquinho, um... saiu da academia, ai, doido, é. né? Mas Tem, né? elas têm. A gente não, mas elas têm. <risos> <risos> o Caritó mandou isso aqui pra você também. <laughs> o Caritó, pra mim, o Caritó é um apoiador lindo, que tá desde o começo, desde o primeiro episódio, eu acho, do podcast. Isso é o melhor cookie de São Paulo, não, não tem, são, são incríveis, são que cookies lindo. de todos os sabores Obrigado. o caretó é obrigado, incrível, obrigado, são duas obrigado. bichas é o Gabriel e o Gabriel, eles se chamam Os Gabriéis, aí eles fazem tudo assim handmade, que lindo hein, é handmade eles fazem ali, é tudo artesanal Isso é delicioso, você muito, vai adorar muito, muito obrigado lindo é você que veio aqui linda é a Dani, né, Dani que falou comigo, Dani, Dani sua querida, é sua linda, muito solícita, muito maravilhosa que falou, com... tá um tempão falando comigo, a gente tentando encaixar numa semana, não é. deu, aí encaixou na outra. Mas eu queria é muito vir aqui, eu queria Tô muito vir falar também. com você, porque eu acho que a gente tem coisas em comuns para serem tratadas, a gente tem exemplo fundamental para levar para as pessoas de autoaceitação. A gente tem que pensar que para cada adolescente que tenta suicídio, existe oito que são gays. É. E isso é um número muito grande, e as pessoas têm que se dar conta disso. Então, quanto mais naturalizar o beijo, quanto mais naturalizar histórias, quanto mais as pessoas dentro de casa puderem falar sobre esses assuntos, quanto mais as, poder, as pessoas puderem dialogar sobre o assunto, elas vão ajudar a evitar que coisas como essa aconteçam. Porque quando a gente vê na portaria de um prédio um menino apanhando por falta de aceitação de um outro que estuda medicina, uhum. ou seja, não é uma pessoa ignara, uhum. Quando a gente vê esse tipo de coisa e não toma comprometimento nenhum, a mão de todos nós está suja de sangue. Sim. Eu acho que você faz um. Você assume um compromisso, faz um trabalho. Você fala, nós temos muitas coisas em comum, mas eu acho que você tem uma coisa muito única, que é. Que todos nós fazemos, claro, dialogar com os LGBTs e autoestima e tudo. É que você dialoga com a mãe, com o pai, com a tia, com as avós. Você conversa com esse público na TV aberta e nas redes sociais e a gente carece disso o tempo inteiro. O, eu detesto essa palavra, mas é isso. O serviço que você presta não tem um preço que se possa pagar. Porque é muito possível, é muito possível que alguém já tenha chegado com um vídeo seu para mãe ou para avó e disse assim, Mãe, olha o Carmo, que a senhora adora, assiste há 10, 15 anos na TV vendo. Olha isso aqui. É muito provável que você já tenha sido assunto pauta de dezenas de mesas onde tem pai, mãe, tia, avô e avó. Porque é muito difícil pra gente, que é só bicha chegar nessas pessoas, a gente chega nas outras bichas e consegue ajudá-las, eu consigo ajudar muitas bichas, eu faço isso há muito tempo é que você consegue ajudar a mãe é. pai, é. Tia, a tia que padrinha, é. mãe de criação uma... e, e isso, Carmo, não tem não tem como a gente te dizer não tem como fazer de outra forma a não ser da forma como você faz, eu sou muito grato por isso. Eu é te agradeço, Imagina. sabe que uma das primeiras mensagens que eu recebi logo que eu terminei de falar no mesmo dia inclusive foi de um cara que chegou a mandar uma mensagem para mim dizendo assim eu não conheço você porque eu não vejo novela eu não sei quem você é mas a minha mãe vê novela e a minha mãe me ligou chorando hoje porque ela falou que o cara que ela mais gosta da televisão é igual o filho dela e isso fez com que ela me aceitasse mais e achei bonito é lindo achei bonito é, é impressionante é. é transformador é é poder ter a chance a oportunidade de conversar com essas pessoas é, eu tava indo trabalhar Alguns, alguns dias atrás de uma menina, dessas que ficam esperando na porta do, do, dos estúdios para tirar foto com a gente, uma menina chegou para mim e, chegou e disse oh, deixa eu falar com você, quero te falar que a minha mãe e meu pai só me aceitaram por sua causa, tá? eu disse que nossa. Quando eu falei eu tinha dois vetores ali, que era uma cura minha e um espírito humanista naquilo também, mas eu não sabia como ia ser. Eu fico muito feliz de outras pessoas hoje Terem a chance e oportunidade de se aceitarem melhor. Isso é incrível, cara. São pouquíssimas pessoas que estão fazendo isso. E a gente é muito grato, a comunidade inteira é muito grata. Eu, eu tenho acesso e contato com, com grandes influenciadores que, que fazem trabalho para pessoas LGBT, e o seu nome sempre vem como exemplo que precisa ser, é, que precisa estar à baila para a gente poder usar num PPT que seja para dar uma palestra, para dar um encontro, para dar um workshop, para falar com outros públicos. Faça isso sempre. Obrigado. Obrigado que você veio, obrigado, obrigado pelo obrigado. carinho, obrigado pela dedicação, obrigado. por esse papo maravilhoso, doce. E eu fiquei muito feliz de saber que você era budista quando eu fui pesquisar. Uhum. A pessoa que mais me acolheu aqui em São Paulo, que hoje não está mais, foi embora, partiu, ela era budista. Uhum. Eu tenho um presente que ela me deu há nove anos atrás. Cheguei, tô há nove anos aqui, e logo quando cheguei ela me deu um presente. Não tinha mãe, papai, ninguém aqui. Uhum. Ela me deu um, um Buda. Uhum. eu tenho um hoje mudei de casa uma casa linda e ele tá na entrada da minha casa porque ela falava exatamente assim como você fala com a serenidade as frases muito bem pensadas e que chegam no coração da gente obrigado por ser assim obrigado, obrigado por falar assim obrigado obrigado beijo. obrigado beijo galera muito obrigado por todo mundo que passou na sala Acho mais de mil pessoas passaram aqui hoje daqui a pouco eu vou ver os números não esqueçam que aqui debaixo tem um apoia-se, tem um pix para vocês contribuírem com o canal da Titia. E mandem os amigos, façam comentário, deixa o like e segue meu canal de corte que também tá aqui. Até a próxima. Um beijo. Tchau.